Olá, meus amores do canal da Laís. Tudo bem com vocês? Esse é mais um vídeo do canal da Laís. E, gente, hoje eu estou muito animada porque hoje é o dia do São João, dia 23 de junho de 2024, dia do São João. E, gente, quem é católico, no dia do São João de noite, acende uma fogueira na frente de casa. E eu tô muito feliz, né? Porque hoje é o dia do São João e é o dia que eu mais gosto. Então, gente, como ainda não é de noite, nós ainda não acendemos. Vou calçar aqui minha chinela das princesas. Olha aqui como ela é bonitinha. Eu vou mostrar as duas, porque não tem desenhos iguais. Por exemplo, sabe por que eu disse que não tem desenhos iguais? Porque, tipo assim, nessa daqui tem desenhos diferentes dessa, entendeu? Pra mostrar logo todas as princesas, entendeu? Porque se tiver igual, não vê todas as princesas. E gente, está aqui, ó. Que legal! E, gente, agora bora entrar pra dentro, né, gente? E, gente, eu vou atrás dele, o agarro pelo pescoço e não pega quando for de noite, eu vou mostrar lá nos shorts a fogueira acesa. E eu tô muito animada pra chegar de noite. Eu tô muito ansiosa pra chegar de noite. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado e um beijão para todos vocês. Tchau!